Olá pessoal, tudo bem com vocês? Graças a Deus comigo está tudo bem. Deixe o seu like, deixe o seu joinha, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilha e não deixe de ativar o sininho. Pessoal, eu só quero dizer o seguinte, que às vezes eu deixo as respostas nos comentários, não deixo em todos, né? Mas às vezes as pessoas não voltam para pegar os resultados, as respostas. E de repente acabam ficando sem informação. O que eu quero dizer é que tem muitas pessoas que aprenderam a gostar tanto do Gabrielzinho, do filho do Zé, que tem grande preocupação sobre o Gabrielzinho. Qual é o fim do Gabrielzinho? O que está acontecendo com o Gabrielzinho? Quem está tomando conta do Gabrielzinho? Se tem família? Então eu tenho certeza que você pode deixar algum comentário sobre o Gabrielzinho, o que que está acontecendo, com quem ele está, porque eu, sinceramente, eu não sei por quê, mas eu tive dificuldade de receber ali os últimos vídeos do canal Reforma Aqui, principalmente aquele onde mostra, né, que é Clebson, ele repassou aquele valor para o pai do Gabrielzinho. Então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, que infelizmente é o pai de Gabrielzinho, ele fez a sua escolha, ele tinha tudo ali para dar certo na vida dele, mas ele fez a escolha dele de ter em mãos ali aquele valor. Então, que podemos nós falar? Nada. Porque na verdade a gente sabe que os canais, eles têm um propósito de não passar ali dinheiro vivo, né, para a mão das pessoas. Mas quando chega nesse ponto que aconteceu este fato com o Zé, pai de Gabrielzinho, então não podemos fazer nada. Mas de repente tem alguém que pode, né, colaborar aí, ajudar ali o Gabrielzinho, porque qual será o fim dessa criança? Quem é que pode estender a mão aí para poder resgatar essa criança do ambiente que vive, porque ele precisa de cuidados, né, especiais, porque ele não tem culpa de nada, né? A gente sabe que a criança não pede para vir ao mundo e de repente não sabe nem o que está acontecendo com ele, né? Mas olha, o que eu posso dizer é o seguinte, que eu espero que Deus esteja abençoando, que nada venha a faltar para esse serzinho, porque ele precisa, né, de ser abençoado e que nada venha a faltar para ele. Então, pessoal, não tenho muito a dizer, só quero dizer o seguinte, que tem pessoas que querem saber qual é o fim do Gabrielzinho, como ele está, quem está cuidando dele. Então, meu conteúdo é esse, espero que vocês tenham gostado e no mais, fiquem com Deus e fiquem na paz. Até!